Boa noite a todos. Está no ar Polícia 100% aqui na Cidade Ativa Online, a nossa TV Online. Estou retornando aos estúdios, né? Muita correria aí que não para mesmo, muito trabalho aí. A gente sempre está tentando dar o melhor para nós, para os nossos internautas. Hoje, graças a Deus, 38 grupos aí de amigos aí, onde que passamos de mais de 1 milhão e 600 mil pessoas. Eu queria agradecer, um abraço especial aí ao Eduardo Haddad, nosso Eduardo Haddad, aí do Acre, nosso grande amigo, que sempre está com a TV online aí, né? E também aos policiais do 190 do Acre, que também são pessoas que sempre estão passando esses vídeos maravilhosos para a gente aí. E os policiais da Rotan, que é a PM do Acre. A sigla significa Ronda Ostensiva Táticas Metropolitanas da Polícia Militar. Muito legal eles aí, a farda deles é diferente, né? E a gente trabalha com isso daí, com polícia 100%. Isso para nós é muito importante ter esse trabalho maravilhoso, aonde a TV Online leva para vocês todas as informações sobre polícia, sobre o que está acontecendo, o vídeo que é passado para nós, uma quantidade imensa que é de vídeo. Então, o Eduardo está sempre passando uns vídeos maravilhosos para a gente da Polícia do Acre. Antes de começar a nossa Polícia 100% hoje, eu queria falar a respeito da Casa Beneficente Dr. Adolfo Fritz. Tá na agulha aí, diretor? Manda a bala para nós aí, diretor. Casa Beneficente Dr. Adolfo Fritz. Gente, eles estão querendo construir uma obra lá e se vocês puderem ajudar lá para o salão ficar melhor, mais confortável para as pessoas que estão vindo de fora aí, entre em contato com eles aí, ó, com a Luciana, que é a presidente, pelo 011-97163-2925 e o 011, que é o 999-629522. Aí, se você querer também fazer um depósito em caixa, é Caixa Econômica Federal, a conta corrente é 1343, dígito 5, a agência é a 1226, operação é 003, porque é conta corrente, né? E o CNPJ é o 15558519-1000, ao contrário, dígito 67. Casa Beneficente Dr. Adolfo Fritz fica na estrada do Caputera, número 902, ali pela Cidade das Abelhas. Lá já passou mais de 79 mil pessoas que foram atendidas lá. Então, é muito importante você também sempre poder ajudar da forma que precisa. Então, Polícia 100% é isso aí, aqui na Cidade Ativa Online. Eu queria primeiro agradecer aos internautas que cada dia que passa está aumentando mais a audiência da TV Online e o trabalho que a gente está fazendo maravilhoso, onde que a gente sempre estamos colocando em primeiro lugar você, internauta, que é nosso amigo, que é nosso companheiro, que sempre está com a gente aí, nos ajudando de todas as formas. E também ao Major Henrique, nosso grande Major Henrique aí também do 2º BPM, lá da Zona Leste, lá, que sempre está com a gente aí, maravilhosamente, fazendo um ótimo trabalho com a TV Online aí. E nós mostramos o pessoal da Rocan trabalhando na rua 24 horas aí, sempre dando segurança, por mais tão defasado, né, que é a realidade. O governo, infelizmente, não está... deveria ter muitos mais policiais na rua e bancar um salário digno para eles. E o governador, infelizmente, não está cumprindo com as obrigações dele para sim, para ter mais segurança para o povo. E a gente sempre aguarda o melhor para nossas polícias, para os nossos policiais, nossos anjos da guarda, que sempre está nos apoiando e sempre está na rua, nos protegendo aí, quando dá, né? Porque qualquer coisinha errada que faz também, eles sofrem demais. A justiça do Brasil é muito
Quando coloca aquele lencinho no olho lá, eu fico até com medo, mas é muito. Não tem condições nem de falar o que a justiça do Brasil é. Vamos deixar isso aí para lá, que eu não sou formado em advocacia, mas já as polícias 100% a gente vai estar sempre de olho. Hoje a gente vai estar com um vídeo muito legal, mas antes de mostrar esse vídeo hoje, a gente teve aí no Jardim Jacira, lá em Itapecerica da Serra, na quarta-feira, dia 26. Aí estão passando aqui, tem até o internauta está passando aqui para mim aqui, em Itapecerica, na Grande São Paulo. Trio usava roupa falsa, tinha uma réplica de arma de fogo, algemas, distintivo da Polícia Civil aí, ó, se fazendo por polícia lá em Itapecerica da Serra lá, ó, e extorquindo os comerciantes aí, ó, tá difícil, viu, gente, ó, conseguiram extorquir mais de 5 mil reais aí dos comerciantes. E aí, olha, o que acaba com a polícia é isso daí. Esses caras querem dar uma de polícia, não é merda nenhuma, fica atrapalhando o trabalho dos policiais, os policiais acabam sendo mal falados por causa de certas pessoas. Nem sei se deve falar certas pessoas, mas já estão atrás da jaula aí, das grades aí, e deixa ele lá por algum tempo lá para aprender, não ser policial falso, extorquindo os comerciantes aí de Itapecerica da Serra aí. Fica muito difícil a gente fazer alguma coisa fora isso aí. Isso não é as nossas polícias para fazer uma investigação e catar esses três indivíduos que estão lá, fica difícil, né? Polícia 100%, tem um vídeo muito bom aí, né, diretor? Vamos ver o vídeo aí, um pedaço do vídeo aí, diretor? Manda para nós aí, diretor. Averiguar aqui outro ponto de venda de entorpecentes. Aqui direito? É. Mas não era aqui, pô. Era ali. Tá só a cadeira, não tá aí hoje, agora não. Lá na tripa agora. Aqui, ó. Entra rápido aí. Lá está o cara lá, ó. Lá naquela casa lá. É lá que ele correu daquela vez lá. Olha o cara correndo lá atrás. Correu lá, correu. Correu de vermelho lá. Eles toda vez correm daquela casa lá, pô. Olha, vocês percebem aí que o pessoal da Rotan, da Polícia Militar lá do Acre, eles entram em qualquer local, gente. Vocês viram lá as casas tudo levantadas. A gente fala de tráfico de droga, de usuários de droga, acha que é só em grande metrópoles que existe isso daí. Mas não, no Acre também a quantidade de droga é imensa por causa da divisa.
com outros países lá. Aí vocês veem que o pessoal da polícia dá o melhor que tem, invade lá, vai na caminhada, no meio de vielas, no meio de... Fala que, é só nas favelas que existem essas vielas. Vocês viram lá que as casas, os terrenos são terreno grande, as casas são as casas bonitas, que a maioria das casas de lá são de madeira, que nem em Rondônia, que eu já morei em Rondônia, né? E vocês veem que eles entram lá atrás de traficantes, atrás de bandidos, atrás de marginais, para assim colocar ordem na cidade. Mas mesmo assim, está espalhado por todo o território brasileiro e fora do Brasil também, né? Enquanto isso, a nossa polícia sofre sem um armamento adequado, sem condições mesmo de pegar ali. Tem o quê? Tem três policiais ali, onde que estão entrando no meio de uma mata, atrás de bandido. Continua o vídeo aí, diretor. Por favor, diretor, manda bala aí de novo aí. De vermelho lá. Eles toda vez correm daquela casa lá, pô. Essas motos aí, zero. As operações continuam assim, tá vendo? Aí não para por aí a polícia aí, então a gente sempre tá de olho aí, eles entrando no meio das casas lá, entrando no meio do mato, e é isso, polícia 100%, polícia 190 do Acre, gente, está aí na TV online. Eu tô voltando com a corda toda porque, ó, animação aqui é o que não falta, hein? Mas vamos ver um patrocinador da polícia 100% aí, diretor? Manda bala pra nós aí, diretor! Telco Artes Gráfica, a tela no Acre entrega também, tá? Faça o seu pedido aí com eles aí, porque eles são os patrocinadores da Polícia 100% aí, sempre tá trabalhando com a gente. Entre em contato, faça que nem a Telco Artes, seja patrocinador oficial das programações da Cidade Ativa Online. Entre em contato com a Cidade Ativa Online, a nossa TV Online, pelo 011-99903-8834 e o 011, que é o 4021-5570, que é o fixo. Faça que nem a Telco Artes e seja patrocinador oficial da Cidade Ativa Online. E nossos policiais continuam lá na caminhada lá. Sempre a gente tem uma ou duas reportagens ao mesmo tempo lá do pessoal do Acre. Continua aí, diretor. Manda a bala daí, diretor.
por aqui não passa não. Passa não, pô. Tem que dar a volta. Nossa, veja, gente, parece até um filme mesmo, gente. A operação dos três policiais, tá vendo? Por que três policiais? Porque não tem policiais, essa é a realidade. A polícia tá defasada, por isso que eu falo pra vocês, por causa disso daí. Três policiais no meio do mato, atrás de bandido, de traficante. E vocês percebem, gente, que, olha, o pessoal do Acre lá, a polícia do Acre, não toda, não só do Acre, todas em geral, trabalha dedicadamente. Você viu que ele não tinha como passar pelo brejo lá, o bueiro, o rio. Ele teve que dar a volta, mas eles não pararam, eles continuaram em frente, no meio daquele matagal ali, pelo amor de Deus, pode acontecer até uma troca de tiro violenta ali, a gente vai continuar daqui a pouco vendo isso daí, mas antes disso daí, a gente vai ver as programações da Cidade Ativa Online, a nossa TV Online, que é a programação de segunda a segunda. Diretor, manda a bala aí, diretor, coloca aí pra nós, diretor! Na nossa vida hoje é política. Se eu estou vestindo essa camisa aqui, ela é política porque eu pago imposto dela e é caro. Um dos maiores impostos do mundo é o imposto do Brasil. Não perca, todas as terças-feiras, às 19 horas, o maior jornal do Brasil. A Voz do Mundo, levando a vocês todas as notícias do Brasil e do mundo. Esse é o primeiro programa que foi dedicado somente, mostrando somente o meu trabalho. Eu agradeço mais uma vez essa oportunidade. Nós estamos recebendo hoje um convidado bastante especial, que é... E pintura em gesso, ela serve como uma arte terapia, viu, pessoal? Minha fé não está firmada nas coisas que podes fazer. Deus vai realizar os teus sonhos e manifeste aqui luz da escuridão. Esse é quem tu és. Para hoje poder ajudar várias mulheres. Não sabia o grau da minha enfermidade, porque ela falava, meu Deus, como que eu vou fazer esse curativo na minha mãe? Porque hoje eu tenho um carinho dos meus filhos. Publico, estou grávida de novo. Eu sou Giovana Viola. A mulher namoradeira, eu passo por e mando embora. Amanheceu. Pode ir embora, olha que já tem o Uber te esperando lá fora. Investe em mim, aposta tudo em mim. Então me abraça forte. Cheia de manias, toda bengosa. Obrigado, que Deus abençoe. TV Online. Olá, pessoal. Todos os domingos, às 10 horas. Não perca o Japão Show, aqui na Cidade Ativa Online, a nossa TV Online. Minasama, konnichiwa. Japão Show apresentar no Mari desu. Itsumo arigatou gozaimasu. Kochira no Cidade Ativa Online deva, maishu, nichiyoubi no asa, 10時に nama hōsou de minasama e Japão Show wo otodoke shite orimasu. Sore dewa raishu no nichiyoubi mo minasama to kochira no hou de Cidade Ativa Online de oai shimashou. 皆様を心よりお待ちしております。ありがとうございます。よろしくお願いいたします。Olá! Eu sou a Luana e quero te convidar para conhecer e acompanhar o programa Saúde Ativa, onde a gente fala de saúde de uma forma integral. Então vem com a gente entender a saúde de um jeito diferente e aprender a usar
esse entendimento no nosso dia a dia. Nós estamos abandonados. Tomar vergonha e olhar mais pelas pessoas. Panela, tem uma panela que toma pouca vergonha. Até pra andar de pé, você vai ter que pagar. O meu vizinho tomou até um tiro na perna. A gente tem que buscar os nossos direitos. É como um cavalo que tem dois donos que morre de fome. Ratos maior do que alguns gatos que tem pelo bairro aí, né? Cadê os vereadores? Cadê o prefeito? Como eu falei pra vocês, é liderança do bairro, sem dúvida nenhuma. É isso aí que funciona. Programações da Cidade Ativa Online, a nossa TV online. Todos os dias aí, ó, uma programação melhor do que a outra. Você escolhe, você decide. É sua decisão, é suas programações. Você pode escolher gospel, pode escolher programa em japonês. Você aqui você tem de tudo. Na TV online é isso daí, gente. Olha, programação em HD, HDMI, em 3D aí, ó. A gente sempre está melhorando para sempre mandar a melhor reportagem para vocês. E Polícia 100% funciona dessa forma mesmo. Mostrando tudo que os policiais estão fazendo, na captura, tráfico, tudo que você imaginar e um pouquinho mais, mostrando como é que os nossos policiais brasileiros sofrem. Logo, logo estarei fazendo uma programação diferente, onde que eu vou colocar a polícia do Brasil em Polícia 100%, a polícia japonesa e a polícia inglesa, tá? A gente vai trabalhar em cima disso daí. Inglês, é lá dos Estados Unidos, né? Não é inglesa, não. Então a gente vai trabalhar em cima disso aí pra quê? Pra mostrar, não por causa do salário, porque o salário deles é só bom, da capacidade que tem os nossos policiais aqui do Brasil, que são pessoas com responsabilidade, onde assume a segurança de pessoas que muitas vezes nunca viram, mas eles estão lá pra fazer o trabalho dele, fazendo a segurança do povo brasileiro. Diretor, volta pro vídeo lá, diretor, vamos ver o que aconteceu com aquele indivíduo no meio do mato. Vamos lá, diretor! Passa não. Passa não, pô. Tem que dar a volta. Vai, mão na cabeça aí. Vai lá. Vem pra cá, bicho, eu tô perguntando nada não. Bota a mão na cabeça aqui, aqui, abre a perna. Vira de costa pra mim, de costa pra mim. Entrelaça o dedo. Abre a perna. Abre a perna. Passagem pela polícia. Foi preso uma vez, mas foi absorvido. Foi cuidado de um assalto, mas foi absorvido. Estou com 4 anos já. Tá limpo, zero. Bota a mão pra trás. Eu vou fazer a busca aqui. Bota a mão pra trás. Sim, senhor. Como é teu nome? Entrelaça. Do quê? Nome completo. Passagem pelo quê? Foi acusado de um assalto, mas eu passei 7 meses e fui absorvido. O juiz mandou vir pra casa. Foi? Foi, sim, senhor.
Tu mora onde? Moro aqui no bairro da Paz aqui. E tá fazendo o que aqui? Vou pegar um jambo aqui, uns cocos, tô vendo aqui pro menino da frutaria aqui. Vendo cocozinho, jaca, jambo, vários cocos, vendo pra ele de fruta. Quando foi tua última movimentação na justiça aí? 2015, aí eu saí em 2016. Chegou nem a ser preso não? Fui preso aí, eu fui pra audiência e fui absolvido. Aí vim pra casa, até hoje, graças a Deus. Tenho minha mulher, tenho meu filho. Não devo mais nada pra justiça em nome de Jesus. Tem passagem, tu? Tu, cidadão. Eu passei 19 dias pra dar pensão do meu filho. Mas já tá todo quitado. Eu só isso, cara. Preso por pensão, foi? Foi. O que tu tá fazendo aqui? É porque eu soube desculpa, pai. A floresta voltou boa pra respirar o ar, meu pai. Tá bom. Alguns usam as outras balas. Não usa não, né? Eu uso, seu pai. Eu sou, é usuário? Sou obtido porque, né? Todos nós, eu digo, pai, de trabalhar. Parou de trabalhar? Não. Trabalha onde? Eu sou um pedreiro, carpinteiro, um cara de pesquisar. E aí, tá usando lá? Da agora não. Não? Não, agora quem não. Quem tá lá dentro lá? Eu tinha só o mas já saiu. Já saiu? Não sei. Não, correu ele, foi? Não, sei, pai. Tu não falou que eu tava lá e saiu? Não, eu? Uma palavra do senhor. Passa a mão pra trás. Bota a mão pra trás. Tá com documento aí? Não, senhor. Tá em casa meu documento. O documento é... Não, só pode ser brincadeira. Eu tô aqui conversando com meus diretores aqui, gente. Só pode ser brincadeira. O outro vai dar um rolê para fumar um baseado, para fazer o que precisa lá. O outro não tem documento, não teve passagem, foi lá e foi liberado pelo... Gente, é uma porcaria, viu? Por isso que eu falo para você que a justiça aqui no Brasil é cega. Ela não funciona. Ela não funciona de forma nenhuma. Você vê o indivíduo lá, tá de boa e os policiais sofrem para ir atrás, sabendo que lá é uma área onde que vende droga. O outro tá dando um passeio usando a droga dele. Poxa... É complicado isso daí, viu? E aí, gente, a gente não tá falando de uma metrópole, não. A gente tá falando de uma grande cidade, não. Nós estamos falando do Acre, aonde que a maioria das casas são terreno grande, você viu? E os policiais andam no meio do mato, atrás dos traficantes, para tentar pegar os danados lá, encontra aquelas duas criaturas ali no meio do mato, ali fazendo o quê no meio do mato? Usando droga, sem dúvida nenhuma. Ainda fica tirando um sarrinho da cara do policial, falando que nós, já dava numa coronhada já, que nós nada, rapaz. Você que tá usando esses bagulhos, senhor, tem que levar um chapéu mesmo. E isso é polícia 100%, aqui não tem jeito não. Antes de voltar lá pro vídeo lá, vamos ver mais um patrocinador aí da Cidade Ativa Online, polícia 100%, diretor. Oba, Marketing, RB Marketing Político, estratégia de campanha eleitoral. Gente, os caras são especialistas em construção de rede de aliados. É, mapeamento do problema do município. Vai lá, faz o mapeamento, faz tudo o que precisa, passa para os majoritários. Pesquisa eleitoral. A pesquisa eleitoral deles é feita com a própria população. Entrevista. Entrevista, não é aqueles nominhos falsos, não, hein? Perfil de rede social. Tudo que você imaginar de rede social, eles fazem para você. O pessoal é estratégico em campanha eleitoral, são bom mesmo. Você pode ver que eles têm bastante pessoas que já saíram, candidatos aí, forte mesmo, até para governador no grupo da RB Marketing Político. Então, eles fazem um trabalho bom, um trabalho de estratégia, um trabalho onde que vê os problemas municipal para passar para o majoritário, fazer os seus projetos e correr atrás do melhor para a população. RB Marketing Político, entre em contato com ele. Nós temos 16 candidatos já, pré-candidatos a vereadores, onde faz parte da RB Marketing Político, estratégica e campanha eleitoral. Já tem 16 em 16 municípios diferentes, hein? Entre em contato com eles pelo 011-9990-38834 e peça mais informações. RB Marketing Político, uma das melhores empresas que organiza, que faz essa organização maravilhosa em cima dos pré-candidatos aí.
tanto para vereador e tanto para majoritário, que é candidato a prefeito. E a RB é marco político e está em todo o território brasileiro. E aí vocês percebem que Polícia 100%, eles sofrem, não é fácil, é um trabalho de amor mesmo. Porque para ganhar pouco e ficar no meio do mato correndo atrás de bandido, não é para qualquer um não, gente. Não é para qualquer um não. Tem que ter sangue no olho mesmo e tem que estar ali, ó, toda hora ali, além de fazer a segurança das pessoas, tem que fazer a sua própria segurança. E os nossos policiais sempre estão atentos com o que está acontecendo. Volta o vídeo aí, diretor, para nós aí, por favor, diretor. Entra lá. Do quê? Nome completo. Passar pelo quê? Foi acusado de um assalto, mas eu passei 7 meses e fui absolvido. O juiz mandou vir para casa. Foi? Foi, sim, senhor. Tu mora onde? Moro aqui, no bairro da Paz, aqui. E tá fazendo o que aqui? Vou pegar um jambo aqui, uns cocos, vendo aqui pro menino da frutaria aqui. Vendo cocozinho, jaca, jambo, vários cocos, vendo pra ele de fruta. Quando foi tua última movimentação na justiça aí? 2015, eu saí em 2016. Chegou nem a ser preso, não? Fui preso aí, eu fui pra audiência e fui absolvido. Fui preso aí, eu fui pra audiência e fui absolvido. Aí vim pra casa, até hoje, graças a Deus. Tenho minha mulher, tenho meu filho. Não devo mais nada pra justiça, em nome de Jesus. Tem passagem, tu? Tu, cidadão. Eu passei 19 dias pra dar pensão do meu filho. Mas já tá tudo quitado. Eu só isso, cara. Preso por pensão, foi? Foi. O que que tu tá fazendo aqui? É porque eu soube desculpa, pai. A floresta muito boa pra respirar o água, pai. Tá bom. Alguns usam de outras barbas. Não usa não, né? Eu uso, seu pai. Eu sou, é usuário? Sou obtido porque, né? Todos nós. Eu já perdi todos nós. Eu digo, pai, de trabalhar. Parou de trabalhar? Não. Trabalha onde? Eu sou um pedreiro, carpinteiro, um cara de pesquisar. E aí, tá usando lá? Da agora não. Não? Não, agora quem não. Quem tá lá dentro lá? Eu tinha só pedreiro, mas já saiu. Já saiu? Não sei. Não, correu ele, foi? Não, sei, pai. Você não falou que eu tava lá e saiu? Não, eu? Uma palavra do senhor. Passa a mão pra você. Bota a mão pra trás. Tá com documento aí? Não, senhor. Tá em casa meu documento. O documento é de porte individual, tem que estar contigo. Sim, senhor. Deu pra fazer duas vezes. Ei, né? Como tá aí seguro, vou com ele lá pra ver se tem alguém mais lá dentro. Tá indo sozinho lá? Tá. Ah. Eu posso vir aqui por limpo aqui, senhor? Tá. Ele pediu pra tu sair, pô, que é o metu mesmo. Não, tá de pobre. Caralho. Vim comprar droga. Comprar droga e viram que a polícia estava abordando, voltaram. Essa área aqui, comandante, é uma área que o pessoal vende droga por aqui? É, isso aqui é uma área de venda de entorpecentes muito atuante, essa área aqui. Vou passar para outro. Pode. Eu sou dois irmãos. Então vamos. Mão de farda. E qual foi a situação? Foi acusado de um assalto, mas o pai lá pro juiz não tinha seguro não, e ele acreditou em mim, deu uma chance. E eu saí, eu me servi. Ei, sem mentira, Tu é o usuário que estava aqui porque tu estava vindo para usar droga, velho. Tá? Não tem nenhum menino bobo aqui não, entendeu? Nenhum menino bobo aqui. Entendeu? Sem jogar letra pra não gente. Atendeu, não. Se for perguntado, tu responde com a verdade. Só isso. A gente vai consultar, se tu tiver limpo, não vai encontrar nada contigo, tu vai ser liberado. Mas tu não veio aqui pra comer jambo, tu veio aqui pra usar droga, velho. Aqui é um ponto de venda e consumo de entorpecente, a gente sabe disso, tá?
Não tem nenhum menino besta aqui na polícia não, entendeu? A gente sabe que aqui é um ponto de venda e consumo de entorpecente. Estamos cansados de fazer flagrante aqui, beleza? Então tu responde o que te for perguntado com a verdade, tá? Sim, senhor. Tranquilo. Com a droga e esperar uma mulher pra eu dar uma atrasada, eu tô com a boca até porque eu cheguei da casa. Sim, sim. Mas aí quando tu chegou não tinha ninguém na boca ou eles estavam aí ainda e correram quando... Como é que eu tô no meu... Quase que a saibaria só tá furando da porta, abriu o vidro e porta pra... Como é que eu tô no... Maria só tá... Foi a vira e porta pra... Caralho, você tá virado há quantos dias? Não, não. Tô. Cadê o... Tá só hoje mesmo, João? É, não. Tá ali, tá aí... Deu consumir droga ou... Já não tem mais parado, né, fazer isso? Não, eu sei, eu tô entendendo, eu sei o que tu veio fazer. Mas ainda tinha alguém aqui ou já tinha saído quando chegou? Não pode lhe formar. Aí, gente, é o que eu falo pra vocês. A polícia estão de mão amarrada, não tem jeito. O indivíduo com passagem, com tudo aí, a polícia não pode fazer nada, porque, infelizmente, não pegou nada em flagrante, como se diz, né? Cumpriu a pena e agora é de Jesus. É, ele agora faz parte de Jesus lá, então... Antigamente é complicado, não compensa aprofundar nisso daí, porque infelizmente é o nosso Brasil está aí, nossa polícia sofrendo aí, a nossa polícia 190 do Acre aí, no meio do mato, correndo atrás de vagabundo, correndo atrás desses traficantes, desses viciados aí, e acaba fazendo o trabalho dele, e muitas vezes estão de mão amarrada, e ele debate ainda com o policial, hein? Falando, querendo jogar areia no olho do policial, pra você ter uma ideia, viu? Querendo jogar areia no olho do policial pra falar que não é aquilo, querendo mentir, tal. Mas nossos policiais têm um treinamento muito bom, é como se fosse um psicólogo, né? Então, eles fazem um trabalho maravilhoso. E polícia 100% é assim. A gente não para por aqui, não vamos parar mesmo, vamos dar sempre autoridade para as nossas polícias, sempre que puder vir aqui o nosso Major Henrique também do 2º BPM, ele sabe que a porta está aberta para ele aqui, ele está com muito trabalho resolvendo lá, mas logo logo a gente vai entrevistar ele aqui ao vivo também, dentro da Polícia 100% da Cidade Ativa Online. Eu queria agradecer de coração a todos os internautas que participaram conosco de Polícia 100% aqui dentro da Cidade Ativa Online, a nossa TV Online. Amanhã não perca o jornal A Voz do Mundo, notícia do Brasil e do mundo. Fique com Deus, uma boa noite, um beijo no coração de cada um e fica com mais um patrocinador aí da TV Online.